pessoal, já aqui na área. Vocês viram aí as iscas? E aí, 30 iscas artificiais. E as regras do sorteio vai ser assim, a seguinte. Vocês precisam ser inscritos no meu canal, é lógico, e no canal Pescadores de Plantão. O envio é de conta de quem ganhar. E apenas um comentário vai valer. Só um, hein, pessoal? Pode escrever qualquer coisa aí. Um comentário apenas vai valer. E também tem que ser inscrito nesses dois canais. Vai estar aqui na descrição. E é isso. Vai ganhar ou vai vacilar?